Vamos começar a revelar o segredo desses dois jovens, do Hector e do Eric. Que isso, Eric? Calma. Calma, Eric. Calma. Não, vamos no primeiro mesmo, porque o Eric não tá bem. O Eric tá em estado de choque aqui. Vamos começar pelos dois amigos, que é fortíssimo, hein, doutor? Bastante forte também. Caio, como é que você conseguiu fazer isso? Só me diga. Não, nem eu consigo explicar direito, João. Como é que você acha que ele vai ficar? Ele vai se revoltar, certeza. Revoltar? Eu não consigo nem imaginar o que seja. Não? Não consigo nem imaginar. Olha, pela então, amizade que ele vai se revoltar, mas ele vai ter com mais de 15 anos. Não quero imaginar. Não imagine. Gente, eu não disse a vocês do auditório e para você de casa, você, minha amiga, meu amigo, você que estão vendo os jovens, as pessoas todas que estão vendo o programa, que ia ser uma coisa forte. Todos os temas são fortes. Tá pronto para revelar? Tô pronto, João. Pode revelar seu segredo pro Carlos. Então, Carlos, o que eu tenho pra falar pra você, meu, tá no meu coração já tem um tempo aí. Ah, não. Tá difícil. Você não vai falar que você tá apaixonado por mim agora. Presta atenção, olha pra mim, rapaz. Só pode ser, não tem coisa pior. Presta atenção. Se liga. Fala. Presta atenção. Ó, mês passado você foi viajar com a sua família, com sua avó. Foi. Pro Mato Grosso, né? Pro Mato Grosso, fiquei lá 10 dias. Eu tava num barzinho, encontrei sua mãe. A gente acabou saindo e ficamos, velho. É o quê? Aconteceu. Você tá louco, mano? Aconteceu, velho. Olha o que você tá me falando, tudo. Você tá falando que você pegou minha mãe. Aconteceu. Mano, você é meu amigo, você dormia em casa. Eu não queria, mas aconteceu, a gente ia pra escola junto, mano. Presta atenção. Mas aconteceu, você tem noção do que você tá falando? O que eu posso fazer? Aconteceu. O que você pode fazer? Você me aguarde, mano. Sabe que isso aí é pilantragem. Pilantragem. Você tem que me entender. É, entender. Pra você é fácil conversar. A gente vai se entender, velho. Ah, pra você é fácil falar que tem que se entender. A gente tem que se entender, velho. Mano, não tô falando que você tinha orgulho, amigo. Porque ele sai com a sua mãe, quer dizer que a sua mãe. Não, minha mãe é uma moça bonita, então, assim, solteira, só que independente, ele é meu amigo. Ah, mas você tá falando isso porque você gosta de gente nova, de repente tá querendo até ele, vai saber. Velho, mano, eu tô decepcionado com você. Meu, a gente vai conversar. Vamos conversar, velho. João, tem amigo? Tem condições de tirar esse cara da frente? Velho, você vem aqui, a gente vem cá. A gente vai conversar, velho. Você tem que conversar com a sua mãe também. Tem que conversar, velho. É com a sua mãe que você também tem que conversar. Conversa. É o mais leve ainda. Tá arrependido? Arrependido eu tô, João. Tá. Vai com Deus, vai. Ainda são os mais leves. Imagina o que tá vindo. Um saía com travesti. Outro com a mãe do amigo.